Todo mundo gosta de degustar uma boa comida. Já cozinhar, para muitos, é mais do que profissão ou hobby. É paixão. E para aqueles apaixonados pela culinária, tanto para os que estão aprendendo, quanto para os que querem saber sempre mais, existem cursos de gastronomia. O Diversidade foi conferir de perto o curso ministrado pelo gourmet Josemar Souto. Confira! Mulheres, jovens e adultos, todos com o mesmo objetivo: aprender os truques de uma boa receita. Josemar Souto é gourmet e há 8 anos ministra aulas de culinária. O cardápio ensinado por ele é a sua especialidade, a cozinha francesa. Bom, esse curso que eu já venho mantendo há um tempo, ele é mais para quem gosta de cozinha. Pode-se dizer o gourmet, né? Que é uma pessoa que tanto gosta, aprecia a boa bebida, como um bom vinho, um bom champanhe, como também a boa comida. E gostam de receber as pessoas em casa, os amigos, a família. A cada aula, os alunos aprendem 3 receitas. Eu dou sempre um cardápio por aula. É uma entrada, um prato principal e uma sobremesa. E quando os pratos requerem aqueles ingredientes quase impossíveis de serem encontrados, Josemar achou na adaptação a solução para este problema. Eu adaptei, por exemplo, a cozinha, o cardápio de hoje é cozinha de bistrô, né? Aqueles bistrôzinhos da França. E aí tem ingredientes que aqui não tem. Eu faço uma adaptação, entendeu? Tipo de ervas. Às vezes não tem um foie gras, que é o fígado de ganso, aí eu utilizo outra coisa, o fígado de galinha, entendeu? Eu faço sempre uma adaptação para a região. E hoje em dia a cozinha é tudo isso, não existe mais uma cozinha centralizada. Hoje em dia os chefes de cozinha, tanto o francês como o italiano, o português, eles estão sempre se adaptando à região. Não precisa ser especialista no assunto para fazer parte desse grupo. Basta gostar de cozinhar e, é claro, ouvir os elogios. Ah, é bom demais. Quando eles ficam calados, depois eu vou e pergunto. Gostaram? Ficou bom? É, ouvi o elogio. O incentivo é a Dona Edith, veio do próprio trabalho. Sim, e foi incentivo da minha amiga patroa. Já para o Wallace, a vontade de aprender está em receber bem os convidados. Umas anotações aqui, outras ali, tudo para não fazer feio na frente dos amigos. Oportunidades é bom que a gente faça, é escutar uma pessoa experiente e que nós possamos captar informações e possamos depois reunir os amigos e fazer nossos amigos de cobaia e daí a gente ter um dia, uma noite prazerosa. Mas quem agradece mesmo é a família, especialmente a esposa. Ah, gosto, né? Porque fica a parte de fazer o que tradicionalmente se faz as mulheres, mas hoje em dia eu acho que não tem mais isso. A gente tem que deixar o machismo de lado, compartilhar com a família e com os amigos, e aí termina, faça alguma coisa, os filhos lavam, a mulher lava, os amigos que vão também participam. Então é uma festa. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais diversão, cultura e arte para você.